Stars in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. Come to, come in! Fala, rapaziada, firmeza? Estamos de volta na área, Capitão Caverna, trazendo mais um vídeo muito top e muito bacana. E no vídeo de agora é o novo workaround para o GC2F. Desde ontem aí já surgiram novos métodos, né? Aliás, surgiram muitos métodos. E aí vai postando um atrás do outro e daqui a pouco não tem mais nada. Mas enfim, vamos lá, né? Porque o último que eu postei foi lá do complexo, mas vamos que vamos. Olha só, galera, eu vou mostrar o método mais viável que eu acho, tá? Que na minha opinião, que eu acho um método mais viável, é massivo, que a gente pode bugar aqui no evento de Los Santos e podemos bugar também lá no escritório executivo, que vai dar certo. Eu vou fazer aqui mesmo no evento de Los Santos. E para isso, a gente está numa sessão de convite, eu e o amigo que vai estar me passando o veículo. E de cara eu já solicitei um veículo, ou da Arena War, ou então da Boate. Um dos dois lugares você pode solicitar um veículo. Ou então utilize o veículo lá de dentro mesmo do evento, tá? Aqueles carros que ficam lá. A amostra, né, pra gente tá entrando lá na pista de teste, ok? Chegamos aqui, vamos lá pra pista de teste. Vou estar repassando este método porque há muito tempo que eu não trago aqui. Então, chegando aqui, galera, é aquele esquema, tá, que a gente vai fazer. Por exemplo, vou apertar o triângulo aqui só para vocês verem o que que acontece quando a gente aperta o triângulo. Olha lá, vai subindo a barrinha e vem para esta tela do evento, né? E é isso que tem que acontecer. Então nós vamos apertar o Option lá no fundo, ou Start, triângulo ou Y ao mesmo tempo. Quando tiver quase chegando no finalzinho, solta os dois ao mesmo tempo. Tem que abrir o mapa e ficar com a tela lá do evento lá no fundo, assim, ó, ok? É porque deu certo, ok? Basta agora abrir o mapa, venha em uma missão qualquer e entre em qualquer missão, independente de qual seja, tá, galera? Não apertem nada, só clique para entrar na missãozinha. A gente vai pro lobby. Chegou no lobby, basta sair e a gente já aparece aqui no telhado do evento invisível. Agora é a parte do amigo. Única coisa que ele tem que fazer: abre o telefone, jogar serviço rápido, escolhe uma atividade como queda de braço, dardo, ou vai para o serviço titânico, não importa, ele só precisa estar no lobby de algum serviço. Deu 1/2 para ele ali, ó, ele vai me avisar. Eu aperto o Option ou o Start, venho aqui em jogadores, vou me juntar ao jogo dele. Para quem é do Xbox, todo mundo sabe, peça ao amigo para cancelar o serviço. E aqui a gente confirma os dois alertas, vai para as nuvens, retorna desbugados. E agora a gente, eu gosto de descer as escadas para que não haja nenhum problema, né, galera? Para a gente não tá morrendo, porque se morrer, já era. Chegando aqui embaixo, solicite o veículo pessoal. E aí a gente vai até o local aonde a gente retirou este veículo, seja na arena ou seja na boate, tá, galera? No meu caso foi na Arena War, então eu tenho que levar este veículo até a Arena War. Chegando aqui, eu vou colocar na garagem onde eu retirei, que foi aqui, ó, na oficina.
deu o bug do limbo, aperta em triângulo ou Y. Agora basta a gente chamar aqui ou RC Bandito ou RC Tanque, ou então peça o amigo para te chamar lá para a garagem, né? A famosa garagem da Rua dos Milagres. Triângulo ou Y para dispensar o RC Tanque ou RC Bandito, a gente já vai estar piscando que nem vagalume, como eu costumo dizer. O amigo me manda um convite lá do apartamento para adiantar, ficar muito mais rápido. E aqui agora é só ir para a alegria. Solicite aí o centro de operações móvel. Vou mostrar a parte aqui, tá, galera, que pode dar de primeira, ou você tem que repetir aqui duas, três vezes para que dê certo, tá bom? Mas é tranquilo de fazer. Solicite o veículo que a gente vai estar perdendo. O amigo vai subir aqui, vai apertar o option ou start. Vamos chegar na traseira do caminhão, setinha da direita. O amigo já pode sair da opção de start. Agora vamos fazer aquele mesmo esquema. Venha no Franklin. Cancelem o alerta aqui, ó, do Franklin. Venha no Franklin, cancelo. Vou subir na bolinha, tem que ser rápido, tá? Vou clicar para entrar sozinho, rapidamente. Na tela preta eu coloco setinha para baixo, analógico direito para cima. Cancelo os dois ao mesmo tempo, este aqui. Aperto o menu de interação. E olha só que não deu. Então pode acontecer isso. E aí basta voltar aqui na traseira do com e repetir o processo. Venha no Franklin, cancelem, suba na bolinha, clica para entrar sozinho, setinha para baixo, analógico direito para cima, dê o alerta, solta os dois ao mesmo tempo, aperta o menu de interação, tá? Ou você também pode seguir qualquer jogador com modo de mira diferente, tá? Mas tem que ser rápido. Aqui não precisa ter pressa, porque a gente está com o menu aberto. Entra no veículo e BAM! Pronto, galera, é só isso. Muito simples e fácil, mas tem esse detalhezinho aí que às vezes pode ser que você tenha que repetir aí duas ou três vezes aí para tá ficando invisível. Tem um outro método mock a mock também, que é muito simples e fácil, que você pode pegar em qualquer lugar do mapa. Mas eu ainda prefiro este aqui, mais viável para mim, particularmente. Ok? Like no vídeo. É a única coisa que eu vou estar pedindo sempre para vocês estarem nos ajudando. É um novo workaround para o GC2F aí. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.